Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal Eletrolar. Hoje com a apresentação aí de mais um vídeo aí para nossa galera. Vamos estar dando uma olhada, pessoal, nessa furadeira que a mesma não liga e não dá nenhum sinal, tá bom? Mas antes, gostaria de pedir a vocês que, se não são inscritos no canal, que se inscrevam no canal, beleza? Vai ter um botãozinho vermelho aqui do canto direito do seu vídeo, escrito assinar canal. Esteja ativando esse botão, clicando nele e não esquecer também de deixar todas as notificações ativadas, beleza? Bom, primeiramente, pessoal, nós vamos estar dando uma olhada na furadeira, seja lá qualquer aparelho eletrônico que você estiver fazendo aí o seu diagnóstico, tá? Sempre está dando uma olhada, dando aí uma verificada bem, nas suas extremidades, tá? Para ver se realmente existe aí alguma marca de queda, alguns orifícios, também marcas de quebrado. Também seria interessante pegar o aparelho e dar uma sacudida para ver se tem alguma coisa solta aqui dentro, tá? Tá dando uma olhada no cabo em geral para ver se você acha aí algum índice de que esse aparelho foi danificado, beleza? Então vamos olhando, tá? E reparando o cabo, tudo certinho. E aqui nós verificamos, ó, que já tem alguma coisa errada aqui, ó, tá? A tomada está quebrada, tá? A gente vê aqui, ó, marca de queimado na tomada. Pode ser que o problema esteja aqui, tá bom? Então, o que vamos fazer é pegar o nosso multímetro e colocar na seção de continuidade e tá dando uma checada aí para ver o que que é que aconteceu aí, beleza? Então, primeiramente, nós conectamos aqui, tá? E conectamos aqui. E apertamos aqui. O ideal aqui seria que o multímetro apitasse aqui, que tem alguma resistência. Mas pressionamos e vemos que não dá nenhum sinal. Isso quer dizer que esse cabo foi danificado ou que essa tomada está danificada, ok? Mas já reparando aqui, ó, tá? Já dá para verificar realmente que a mesma está quebrada, beleza? Então, ó, realmente, ó, já até se soltou aqui na minha mão, ó, tá? Pedaço da tomada, do pino. Isso quer dizer que a mesma está danificada, tá, ó? Então, aqui, pessoal, não há nada mais o que fazer a não ser cortar a tomada e a gente está verificando para ver se realmente prossegue aí, beleza? Então, nós vamos cortar. E vamos pressionar, o ideal seria que apresentasse aqui algum índice de resistência, beleza? Vemos que realmente seria mesmo a tomada que está aí danificada, tá? Uma vez que aparentemente já identificamos já esse defeito, tá? Então, pessoal, é o seguinte, sempre lembrando que antes de desmontar o aparelho, de abrir o aparelho, tá? Sempre é legal estar dando aí uma verificada na parte externa do aparelho, cabo, marca de quedas, tá? Sempre está dando uma verificada ocular na parte externa do aparelho antes de abrir o mesmo, porque às vezes o problema pode ser que esteja na parte externa do aparelho
não havendo necessidade de desmontar o mesmo, ok? Então vamos trocar então a nossa tomada, tá? E vamos ver se a mesma liga, beleza? Mas antes de nós trocar a tomada, devemos verificar a amperagem da tomada, beleza? Então, se vocês olharem bem, vocês vão ver que é 10 amperes, 250 volts, tá? Então, a tomada substituta tem que ser da mesma, beleza? As especificações técnicas têm que ser a mesma, beleza? Ou um pouquinho mais forte. Então, ó, compramos aqui uma, tá? Compramos aqui essa e vemos que ela é de 10 amperes, 250 volts. Então vai ser ideal para a gente trocar aqui, beleza? Bom, é isso aí. Então agora vamos estar verificando, ligando-a diretamente na rede elétrica para vermos se realmente o problema aí foi resolvido, beleza? Bom, problema resolvido, tá? Então é isso aí, pessoal. Se gostou do vídeo, deixa seu like, se não é inscrito ainda, pedimos que se inscreva no canal e nos veremos no próximo vídeo. Tchau!